A lavadora de alta pressão Karcher 1200 watts é a escolha ideal para quem busca praticidade e eficiência na limpeza de áreas externas. Com excelente pressão de água, remove sujeiras difíceis de calçadas, muros, veículos, bicicletas, pisos, quintais e muito mais, economizando tempo e água. Seu motor de 1200 watts oferece ótimo desempenho para uso residencial, enquanto o design compacto facilita o transporte e o armazenamento. Leve, resistente e simples de usar, é perfeita para quem deseja resultados rápidos com menos esforço. Uma ferramenta indispensável para manter sua casa sempre limpa, com a qualidade e a confiabilidade da Karcher. Site na descrição.